É isso aí, galera. Vamos fazer uma live para iniciantes aqui. Que eu vi algumas pessoas perguntando. Vou fazer sem os bugs, sem nada, só pra normal game aqui mesmo. Começar um jogo aqui do zero, sem bugs, sem nada. Lorde. Sem código de luck, sem nada. Vamos lá. Bom, aqui você começa com o Richard, né? Movimento dele básico. Para baixo para cima e pulo, né? Para baixo para cima e pulo. Aí pra você der esse dash aqui. Para dar esse dash para frente, é para cima, miolo para frente e ataque. Ele dá esse dash assim. Pra baixo, rasteira, né? Pra baixo, pulo, rasteira. Segura pra cima e aperta duas vezes de pulo. E você dá o mortal pra trás. Assim como era nos clássicos, né? Dois pra frente, ele corre. Passar ele rapidão aqui é simples. Você pega 45 corações. Quarenta e cinco corações é o suficiente para você matar o Drácula usando a água benta para passar rápido. Aí já tem os corações suficientes. Chegando no Drácula aqui, cara, eu tô pulando pelo fato de eu ter zerado, senão não tem como pular os diálogos. Pega a água benta aqui, não pega a cruz de novo. Ele aparecendo já solta a água com o triângulo. Aí você já derrota a primeira forma dele. Ele transformando, você já solta a água com o triângulo, solta uma água para baixo, vai batendo. Aí você mata ele rapidinho. Beleza, passamos a primeira parte do o prólogo, né, do jogo. Aqui eu não vou pular a morte, não vou dar o escape da morte, só vou normal game mesmo aqui, só pra fazer um tutorial. Fazer um caminho mais fácil aqui, que é o caminho que eu costumo fazer. Pra. Sim, que na minha opinião fica mais fácil, né? Pra fazer essa magia que eu fiz, é miolo pra frente e quadrado. Ele já dá um dash, né? Com essa arma, né? Você precisa dar essa arma. Isso aqui você vai. Contaria como spell. Esse aqui é o Dark Metamorphose, que é. Você segura pra trás e dá a volta por cima e pra frente é quadrado. Que ele faz. Aqui você vê. Nos spells é o Dark Metamorphose. Aqui você vê como que faz, né? E tem essa também, que é um spell. Summon Spirit. Aqui você vê para trás, para frente, para cima, para baixo, quadrado ou bola. Theta Spirit, você segura para cima. Theta Spirit é um pouquinho mais difícil, só que ele é mais eficiente.
Você segura para cima e dá a volta, segura para baixo e quadrado, certo? E esse MP aqui é o tanto que você gasta de mana, é a mana, né? Beleza. Aqui a gente já começa com as armas deles, que a gente vai perder agora mesmo. Se ele anda mais rápido, cara, se reveza quadrado e bola. Esse aqui precisa um pouco de dedo. Aí ele vai rapidão. É assim que os caras fazem speedrun. Qualquer dúvida aí, quem estiver vendo a live, só comentar. Aqui vai aparecer uns bizinhos, né? Esse caminho que você pega. Você pode até matar uns aqui, pegar level up no começo. Como a gente não vai fazer nenhum bug. Aqui você não desce, né? Que fica mais fácil para você pegar o caminho. Mata os bobinhos. Aqui você não precisa fazer isso no começo, não. Esse dash escudo, quadrado e bola. Aqui a morte rouba os itens dele, né? Que no caso eu vou até pular. O diálogo, porque eu já zerei, aí tem como. Então, aí a gente continua sem itens, né? Como é iniciante, a gente não. Como a gente não zerou, aí os bugs de pular a morte, que você vai sem itens mesmo, cara. Pulando aqui, ó, você tem um Heart Max Up, que aumenta o número que você pode carregar de corações. Aí você volta pelo caminho, select, você vê o mapa, né? Start, você acessa o menu. Aí você continua por cima. Você pega a primeira espadinha do jogo. Eu não acho ela tão útil, não, cara. Então nem uso. Prefiro no, na porrada mesmo. Aqui é um save state, né? Só colocar pra cima lá que você salva. E vai no soco, que eu acho mais fácil. Isso aqui é pra, esse Cube of Zoe, ele vai em relics. É pra você abrir as portas e derrubar itens das velhinhas. Das velhinhas. Continuando por esse caminho. Você entra aqui no Alchemy Laboratory. Aqui você derruba você aperta o botão, né? Você pega um raio de curiás, que é uma armadurinha. Já dá um pouquinho a mais de defesa. Não que seja necessário, mas no começo, como tá aprendendo, é bom, né? Pegar essas coisinhas. Você já pode pular direto. Aqui você pega um escudo. Aí você já pode fazer o dash. Dash escudo que ele anda mais rápido. Aqui pra baixo tem duas passagens secretas, só que você tem que equipar uma arma, senão não vai. Normalmente eu nem vou aqui pegar essas passagens, porque eu gosto de ir mais rápido, entendeu? Mas nessa aqui tem uma passagem. Do lado tem outra passagem. Isso assim, para você ir coletando itens, vai ficar mais fácil para você.
Então aqui no caso a gente abriu duas passagens, né, secretas. Essa faquinha você pega na primeira vela aqui. Ela é muito bom para quem tá começando assim, sabe? É o melhor item. E vai coletando coração e continua. Aqui não tem passagem secreta, só vai pegando os itens aqui da velinha. Pode usar o Teta Spirits para matar esses caras, que fica mais fácil. Caso você tiver dificuldade, é só treinar o Teta Spirits que ele é fácil. Aqui é outro save point, né? Não vou salvando, porque não tem necessidade. Vai pegando os coraçõezinhos para ficar mais fácil. Tem outra passagem ali, mas se abre com a parte azul, né? Aliás, a relíquia azul que abre as portas azuis. Aqui tem um machadinho, mas eu acho mais útil pro começo usar a faquinha. E aqui é o primeiro boss. Você usa o Teta Spirits aqui, ou Summon Spirits, que fica mais fácil matar eles. Ou vai na facada. Agora, como acabou a mana, chega perto dele e bate. No caso, bater na mão é mais fácil porque ele bate mais, ele dá 2 hits em cada batida que dá, cada vez que você aperta o botão, ele dá 2 hits. Beleza. Aí você vai indo aí por esse caminho aqui. Aqui é por cima. Aqui tem um save states. Continua por esse caminho por cima. Aqui, o certo é você ir por baixo, que é mais rápido, mas tem, pra você completar o mapa, você tem que fazer a parte de cima também. Mas o ponto é aqui, essa porta. Daqui você vê o caminho que a gente fez, né? Depois você pode voltar à live, quem estiver vendo, iniciante, pra... Opa, poção pra mim não compensa agora. Machado pra mim também não compensa. Opa! Aqui, nesse ponto, você já pula por cima, que é o caminho. Ali embaixo tem um save states, se quiser salvar. Aqui você encontra a Maria, ela dá um diálogo com você. Se você é a primeira vez que está jogando, você não vai conseguir, mas como eu já tenho um clear, né, eu já posso pular o diálogo. Continuando aqui por esse caminho, esse bichinho é chato, hein? O ideal é você achar um reloginho que dropa aqui. Não sei exatamente onde é.
exatamente aqui. Deixa eu mostrar no mapa. Nesse pontinho que é o reloginho que você usa pra matar o segundo boss. Que assim, na minha versão, eu acho mais fácil. Só que ele gasta 25 corações. Aqui é por baixo, porque por cima a gente vai vir depois. E essas magias ajudam bastante no começo, porque no começo você é bem fraquinho, entendeu? Esses spells. Aí tem um macete aqui que você pula esses bichinhos chatos. Só fazer o Summon Spirit, chega bem pertinho. E dá um dash pra trás. Mas no caso é melhor sair matando mesmo, como não tem a velocidade pra fazer no tempo correto. Aqui tem um segredinho. Que é exatamente nesse local aqui. Cuidado com esses bichinhos. Aí você mata ele. Só que eu tô sem mana. Nossa, não pegou nenhum. Cuidado com o escudinho dele também. Eu não peguei nenhum. Tem um pote roxo aqui que eu vou usar. Normalmente eu não faria isso não. Tô sem mana ainda. Quero dar o foguinho. Nossa, ele tira muita vida. Só sei que atrás dele tem uma. Tem um macete muito bom, velho, pra quem tá começando. Como a gente. Aí a gente matou usando Teta Spirits. Você passando por ele, quebra essa parede aqui. Aqui você espera um momentinho, que daqui para baixo vai aparecer um elevador do nada e você vai descer pegar os itens que vão te ajudar bastante, cara. Não que seja necessário você pegar esses itens, mas te ajudam bastante. Que é, a gente passa por esse caminho, né? Que é mais ou menos reto. Aí o elevador te desce depois de algum tempo. Esses itens aqui, cara, você equipa o tanto de defesa que aumenta e ataque, certo? O ruim agora é voltar. Ele não retorna. Às vezes ele dá respawn, cara. Mas como agora não deu, é mais fácil. Continuando. Oh.
aqui, é bom você salvar, que tem um segundo Alucard. Mas tem uma manha fácil pra matar ele, entendeu? No caso, nem precisaria desse equipe que eu tô, você já poderia ir direto nele. Que ele fica nessa posição do mapa, que é o segundo boss do jogo. Que você tem que passar por ele pra fazer os macetes. Você espera ele aparecer e usa o reloginho. Você usando o reloginho, ele fica parado, entendeu? Eu fui lento em usar o reloginho, que é pra cima e quadrado. Que eu tava achando que é triângulo. Mas é isso aí. Você usando o reloginho, ele fica parado, você mata ele no instantinho na porrada. Essa Gladius, cara, ela parece muito bom. Só que não compensa, entendeu? Na minha opinião, ela não, você não compensa você usar ela. A gente tem que pegar essa magia do lobo aqui, certo? Esse cara se ignora. É só empurrar esse elevador aqui, pronto. Descendo pra baixo. Aqui, o elevador, ele ia demorar para subir, entendeu? Aí o que que você faz? Você entra nessa porta e sai. E ele já subiu, entendeu? Pegando o lobo, nessa posição aqui, a gente vai voltar para pegar a segunda magia do, a segunda transformação do jogo. Só descer o elevador. Esse aqui é um caminho bem fácil. No caso aqui, se você tiver mais experiência e quiser fazer um bug, você tem que fazer o seguinte: posiciona aqui, usa o lobo, que é o R2, dá dois toques para ele correr, e a hora que ele estiver em cima da escada, você pula altos e coloca para trás, que ele vai dar um super pulo. É um pouquinho difícil assim. A hora que estiver chegando, você transforma. Esse, aí você consegue atingir esse anel, entendeu? Esse anel é importante para fazer o bug da fada, para pegar dinheiro infinito. Agora a gente vai ter que voltar. Opa! Aquela petrifica. São três bichinhos desse, né? Com essa arma que a gente conseguiu, fica bem mais fácil.
voltando pelo mesmo caminho. Aqui é o seguinte, você usou o relógio, deixa eu voltar aqui, aí o que acontece, você vai usar o relógio, essa parte vai abrir, certo? Essa parte do relógio, você pula, transforma em lobo, e dá pra baixo, e pula, que ele dá um dash, aí você consegue acessar essa área aqui. A Lockhart Shield, cara, não compensa você usar, que ele é uma cópia, entendeu? Isso aqui é só pra completar mapa mesmo. Esses itens aqui, não compra, na minha opinião, não compensa, não. Aí abriu, você tem que esperar um minuto pra abrir essa estátua desse lado aqui direito. Se você ficar embaixo dela, ela não retorna. Você vai usar o mesmo esquema. Pular, usar o lobo, apertar pra baixo e pulo, que ele vai dar a batida pra baixo e vai conseguir subir. Viu? Aí você consegue acessar essa área que você não conseguia antes. Tipo, esse aqui é um skip do jogo, entendeu? Eita. Fui lento aqui. Você não precisa fazer necessariamente esse caminho, entendeu? Você pode ir explorando, mas a ideia é catar esses itens. Só vou te mostrar onde estão as transformações. Aqui tem um save state, né? Ali do lado. Só salvar aqui. Aqui é um boss. O que você faz? Usa o Teta Spirit aqui. Tenta matar esse grandão primeiro. Pronto, o outro fica mais fácil. Mais ou menos fácil. Opa! Aprendendo o Teta Spirits, cara, fica muito mais fácil os boss. Aí aqui tem o pote, né? Tem a fala dele. Você pega e sai e pega a segunda transformação, que é, na minha opinião, ela é bem importante pra... Se apertar esse botão aqui, abre o elevador ali pra você descer.
Mas eu vou mostrar aqui onde pega uma das armas para iniciantes bem legais assim. Você desce aqui, lá embaixo. Aqui é um tanto difícil o caminho, mas aqui é o seguinte. Os Teta Spirits até não aguentar mais aqui. Beleza, você vai indo. Cuidado com os tiros daquele cara ali, que ele usa armamento pesado. Esse cara arranca muita vida. Tô com 3 de vida, vou voltar lá pra encher essa vida. Mas essa arma, ela é muito importante, ela chama Childhood. Pra iniciante, ela é muito boa, entendeu? Eles estão atirando muito rápido. Certo. Agora a gente mata. Só que eu vou voltar lá de novo para encher minha vida, porque aqui é bem difícil. É uma arma muito boa, porém ela é bem dificinho de pegar. Só vou mostrar onde ela tá e mostrar o que ela faz. Por isso estou insistindo nela, entendeu? Aqui eles atiram muito rápido. Só ir defendendo dos tiros. É assim, é muito mais fácil. Childhood. Por que eu pego ele? Porque ele, com qualquer escudo, você usa algum tipo de magia especial, entendeu? Aqui aumenta a minha defesa, certo? Como a gente não vai completar o mapa agora, eu vou lá para fazer o bug da fada, certo? A gente usa o Library Card para ir no velho, né? O bibliotecário. A esquerda aqui é a sala dele. Você não pode entrar nela agora se você quiser fazer o bug da fada, entendeu? Tô sem escudo, aí não dá pra fazer o dash. Ele diminui a defesa, não tem nada. Aí você tem que vir à direita. Aqui você tem que transformar em lobo. Essa parte é um pouquinho difícil, tá? Você tem que transformar em lobo e pular. Só não pode cair de volta. É o mesmo esquema de subir no relógio. Exige um pouquinho de treino, exige, mas você já dá um pulo aqui. Assim, total pra pegar o morcego, né? Tem um save state aqui. Nessa parte, recomendo usar o Teta Speed.
que é bem chatinho de passar também. Usa o Summon Spirit pra matar aquele lá, fica mais fácil. Summon Spirit é nesse aqui de novo. Porque esses bichinhos que pula, ele é muito, muito chatinho de passar eles, entendeu? Principalmente no começo. Aqui tem o caso especial desse boss. Se você quiser completar o bestiário, você tem que esperar ele dropar esse boss aqui, que é só aqui que aparece ele. Aliás, esse boss não, esse mob. Certo? Pronto. Matando ele, você completa o bestiário. Pronto, matei. Completa não, né? Ele é um monstro essencial para você completar o bestiário. Fazendo esses skip todos, você consegue aqui chegar onde tem a parte do morcego. Que aqui é uma parte interessante. Pegando o morcego, tudo fica mais fácil. Transforme o morcego.